Mira. Olha aí a chance para Bianchi. Saiu Tobias. Pode marcar o gol. Bianchi na falha de cobertura da defesa do Corinthians. Ficou Bianchi sozinho diante de Tobias. Reclamando o goleiro. Por cobertura, o primeiro gol do Santos. Nesse terceiro turno, uma vitória qualquer que seja, por qualquer contagem, valerá apenas 2 pontos. Ao contrário do primeiro turno e do segundo turno. A chuteira do Vladimir atingiu, mas sem maldade, o rosto de Nilton Batata. Não houve qualquer maldade do jogador corintiano nessa jogada. Está a barreira do Corinthians. 6 homens. 1-0 Santos. Ailton Lira na bola, direto e é gol! Ailton Lira, canto esquerdo de Tobias, cobrando a falta, passando pela barreira. Exatamente, primeiro tempo, 33:30. O segundo, Santos, Lira. Lançado Juari, chegou Moisés, como sempre. Há sempre Moisés e Zé Eduardo sobre Juari. Marçal, cuidado, Hernani, pode entrar e é gol! A falha de Marçal, a presença de Romeu completando a sequência. Outra bobeada, agora a defesa do Santos. Primeiro Marçal, depois Hernani, primeiro gol do Corinthians. Zé Maria com Vaguinho. Aperta o Corinthians. Geraldo alcançou diante de Fausto. Atrás Romeu. Geraldo, atenção, chutou, cabeçada e gol! Adão. Adãozinho, 8 do Corinthians, empatando. E outra vez, numa falha de Marçal, que ficou observando o desenvolvimento da jogada.